meu gente, tudo bem com vocês? Espero que todos vocês possam estar muito bem na casa de vocês, que todos possam estar se cuidando, certo? Bom, então bora para mais uma aula, né? O tema que eu trouxe para a gente trabalhar hoje se chama conjuntos numéricos. E o que vem a ser, né, os conjuntos numéricos? Os conjuntos numéricos foi uma forma que os matemáticos criaram para dividir os números através das suas características, tudo bem? Então, a definição de conjunto, basicamente, ela nos diz que o conjunto é uma forma de agrupar coisas que possuem características semelhantes, certo? Então, vou dar um exemplo aqui para a gente trabalhar. Por exemplo, vamos supor que no meu conjunto que eu vou criar, se eu pego a sala de vocês e faço o seguinte. Bom, no meu conjunto só vai entrar quem tiver a característica de ter nascido em fevereiro e conseguir abrir espacate, certo? Então, no meu conjunto que eu criei, só vai entrar esse tipo de pessoas que possuem essas duas características, certo? E foi uma forma para exemplificar para vocês o que é um conjunto, tudo bem? Os conjuntos numéricos, eles são divididos em 5, certo? Mas só que nessa aula eu vou ensinar para vocês apenas 2. Então, bora lá? O primeiro conjunto numérico que a gente conhece, que eu vou explicar para vocês, é o conjunto dos naturais, certo? Vocês podem estar estranhando esse N esquisitão aqui, mas só que esses conjuntos, eles carregam com si um símbolo, por uma forma da gente conseguir representar ele de uma forma mais fácil do que ao invés de ficar escrevendo naturais toda hora, certo? Então, esse símbolo, ele é da seguinte forma que a gente faz. A gente faz um N maiúsculo e puxa uma segunda perninha do lado da outra, beleza? Então, vamos agora para a definição de números naturais. Os números naturais são números utilizados para contar coisas positivas e inteiras. Então, vamos explicar para vocês. Essas são as duas características que definem o conjunto numérico dos naturais. Ele tem que ser positivo e tem que ser o que também? Inteiro. Então, o que acontece aqui, ó? No positivo, ele não pode ser negativo, certo? Então, nesse meu conjunto só vai entrar o quê? Os números positivos. Negativo não. Negativo fica de fora. Neste conjunto, tá bom? E a outra característica é que ela me diz aqui nessa definição, é que é um número inteiro. E o que é um número inteiro? Ele não pode ter um número com vírgula. Por exemplo, sabe quando a gente vai no supermercado com a mãe ou com o pai? Que tá lá, vamos supor, uma bolacha 3,50. Você percebeu? Se você parar para perceber, ali tem uma vírgula. Só que nesse conjunto aqui a gente não vai ter nenhum número com vírgula, certo? E esses números são chamados de números inteiros, certo? Quem não tem vírgula. Da seguinte forma que a gente vai colocar os números dentro do conjunto. A gente vai copiar o símbolo dos naturais, igual eu expliquei aqui para vocês, e vou escrever quais números que pertencem a esse conjunto. Então, ele pode ser do 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e assim por diante. Como os nossos números são infinitos, ele vai desde o zero, nos naturais, até o infinito, positivo, hein? A gente não pode esquecer disso, certo? São todos positivos e inteiros, eles não vão ter a vírgula, beleza? E uma outra coisa que a gente pode fazer também para o conjunto dos naturais, e para os outros também, por consequência, é que muitas vezes a gente não quer que o zero apareça ali. Ele pertence, mas tem uma hora que a gente não quer que ele esteja ali, tudo bem? E o que a gente faz é aqui, ó. Olha esse exemplo aqui que eu dei para vocês. Eu escrevi N igual a 1, 2, 3, 4. Esse é um sinal de reticências que mostra para a gente que é um infinito de números positivos, tudo bem? Vocês podem estar se perguntando, ah, mas é igual ao outro? Teoricamente, né? Aparentemente, na verdade, parece que sim. Mas só que olha aqui, ó. Neste aqui, eu tenho zero.
E nesse aqui eu não tenho zero. Mas só que o nosso n aqui, por enquanto, está igual, certo? Mas só que quando eu não quiser representar o zero no meu conjunto, eu vou fazer um asterisco em cima do n, da seguinte forma, gente. Assim, ó. Vou pegar e fazer um asterisco. E esse asterisco em cima do símbolo do conjunto dos naturais, ele fala que eu não é para eu assumir que o zero esteja aqui. Então, por exemplo, como eu tivesse tirado o zero, tudo bem? Então, bom, esse é o conjunto dos naturais, beleza? Agora a gente vai passar para o segundo conjunto, que é o quê? O conjunto dos números inteiros. E o conjunto dos números inteiros, ele tem um símbolo diferente dos naturais, certo? Que a gente vai fazer da seguinte forma. Ele é um Z maiúsculo, só que igual ao N, ele vai ter um segundo tracinho aqui, ó, nessa diagonal, para falar pra gente que esse é o conjunto dos números inteiros, tá bom? E vamos lá para a definição do conjunto dos números inteiros. Números naturais, positivos e negativos. Então, bom, a gente pode estar estranhando aqui que esteja escrito naturais, né? Bom, ele colocou aqui números naturais é porque eles não vão possuir a vírgula. Neste conjunto, a vírgula não tem número com vírgula, tudo bem? E essa é uma das características, não vai ter número com vírgula. E tem mais outras duas, que são o quê? Os positivos e o quê? Os negativos, certo? Então, nesse conjunto dos números inteiros, a gente não vai ter, quer dizer, desculpa, a gente vai ter sim os números positivos e os negativos, certo? Bom, da seguinte forma, ó, olhando para esse primeiro Z aqui, ó, esquece os outros por enquanto. Olhando para esse primeiro Z, a gente vai ter o quê? Todos os números negativos. Então, por exemplo, como os naturais estavam indo para o mais infinito, para lá, os números todos infinitos, para lá, para cá, a gente vai ter o quê? Os números para o menos infinito, certo? Então, todos os números negativos que não possuírem vírgula vão estar aqui. Então, vai estar todos os números negativos que não tenham vírgula, o zero e todos os números positivos, como ele diz aqui, certo? Então, são todos positivos, até o infinito positivo, tudo bem? E agora, para a gente lembrar, quando eu não quiser representar o zero dentro desse número dos inteiros, o que, que a gente faz? A gente coloca aquele famoso asterisco, certo? Então, ó, o Z e o nosso conjunto sem o zero. Vocês perceberam que aqui onde em cima a gente está com zero, mas só que ele não está com asterisco. E aqui ele está com asterisco e está sem o zero. Tudo bem? E vou ensinar para vocês também uma forma da gente colocar o símbolo e não querer ou um número positivo ou um número negativo. Então, por exemplo, da seguinte forma, ó, se eu tiver o Z significa o que mesmo? Os inteiros, né? E se eu colocar esse sinal de mais aqui embaixo, ó, como vocês podem ver, eu estou falando para vocês que eu só quero os números positivos, tudo bem? E o zero, ele entra nesse aqui. Porque o zero, a gente não sabe se é um número positivo, se ele é um negativo, certo? Então ele vai estar presente aqui, tudo bem? Mas e se eu colocasse um asterisco aqui em cima, ó? Se eu fizesse isso aqui, ó? O que aconteceria? A gente não teria o zero. Então, além da gente querer só os números positivos, a gente também gostaria que o zero não estivesse presente. Então é como se o zero, agora, ó, sumisse. Tudo bem? E agora vamos para o símbolo de baixo. Ele é o Z ainda, que é dos inteiros, tudo bem? Mas agora ele está com um sinalzinho de negativo aqui embaixo, ó, como vocês podem ver. Então o que ele está falando para a gente? Que ele quer os números inteiros, apenas os negativos, certo? Então eu vou pegar todos os meus números negativos e vou colocar aqui. E como aconteceu de cima, o zero ainda vai estar, certo? Mas só que como eu quero só os números negativos, vamos supor que eu não queira
uma certa hora, o zero. O que eu faço? O que eu faço? O asterisco, exatamente. Então vamos aqui, ó. Vou colocar esse asterisco. O que acontece com o número zero? Exatamente. Ele faz o quê? Ele, ó. Já era. Sumiu. Certo? Então, gente, chegamos a mais no final de uma aula. Espero que eu tenha ajudado vocês a entender um pouco melhor o que são os conjuntos numéricos. Lembrando que existem 5 conjuntos, a gente aprendeu só 2 por enquanto, tá bom? E mais pra frente a gente vai aprender os outros. Lembrando você, gente, que qualquer dúvida, entre em contato com a gente, pode mandar mensagem, WhatsApp, seja o que for. Esteja nos plantões também de dúvida. E é isso, gente. Muito obrigado e bons estudos.